That's my baby, that's my luck. Touching slowly, love how you hold me. I was a player, that was it for me. I sent a prayer for something holy. Got naked and show me. Girl, summer's been lonely. Alô pra galera, Viseu. Tamo junto. E aí, rapaziada, no vídeo de hoje eu vou ensinar como deixar seu vídeo em Full HD naquele pique. Então já deixa seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Então, rapaziada, primeiro você vai estar instalando esse aplicativo que eu deixei na descrição. Depois de instalar, você vai entrar nele. Aí vai aparecer assim, tá ligado? Você vai clicar nesse videozinho. E vai escolher o vídeo que você quer melhorar a qualidade, tá ligado?